Aí, pula, vai. Pula, Zaf. Pula, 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 levanta. Levanta, Zaf. Meu levanta, Deus. Não, é PNX no pato. Vai. Vai. Meu. Não, fica aí, pô. Fica aí. Não, ah, não, perdeu. Eu guardei. Fica em pé, filha da puta. Fica em pé, pô. Agora vai. Baixa, Zaf. Eu guardei já. Agora vai lá pra esquerda aqui, pô. Você, Zaf. Você. Aí, pô. Agora baixa. Olha lá. Pula, ei. Tá. Pronto. Sai. Meu Deus. Maluqueirinha assim. Eu acho bonito. Eu acho bonito. Ah, a Leti é linda. Ah, a Leti é linda. Vai poder, vai dizer agora que eu não vou poder chamar ela de linda, se ela é linda. E é a minha patroa. Eu acho bonito assim, maloqueirinha. Acho, tá linda, Leti. Beijo, Leti. Olho nele, né, velho? Olho nele, olho nele. Lindinha agora só escuta pagode, né, velho? Já. Nossa. Boa. L. L. Tem um L. Se liga. Samuel, ah, agora que você chega, Oliveira. Pô, vamos almoçar. Minha prima vai ser mãe. Tô muito feliz, mano. Cê é louco. Eu vou ser pai, mano. Que doido. Olha o microfone aqui da live, ó. Olha a mistura do Gal com Faustão, um pouco. Com a bariátrica, não sei, véi. Na moral, Boltão, você já contou aí pros seus viewers aí? A patifaria que foi essa miragem? Ah, eu contei, fala, viu? Vocês contaram? Eu já falei. Versão. A minha versão é o seguinte, velho. Ah, mano, não vou falar não, que daí vai falar que é farpa, que não sei o que lá. Quer desumir. Mano, a real é o seguinte, velho. Chegou um momento no jogo que eu falei, mano, dá pra dar uma segurada no meio aí, porque não tá dando, não tá acabando em 10 segundos, velho. Vou fazer um round mais lento, mas 2 segundos depois eu já falei, quer saber, mano? Só corre aí, velho. Não, mas eu contei. Se ganhar, uma mamada. Ai! Que isso? Eclipse? Ai. Acabou que sim. Oh, respeita a minha história, irmão! Pelo amor de Deus, eu jogo muito esse jogo, maluco. Cai mais um, Malt insano com a sua WP, conseguiu trazer essa kill. C4 tá sendo plantado de novo no site da A. Meu Deus, vocês não viram? Tem um jogador pelo CT, vai ser pego de lado! SHZ ficou muito exposto! Nossa, Boltz! 1x1, Puni versus Boltz! Olha só o Spray! Maravilhoso, Howlays! O Gal sempre narrou as linhas de prata, não narrou? Vai chegar um dia, galera, que vai estar jogando eu e o Gal na GC. Ai, e eu vou estar na frente do Gal. Toma aquele aqui agora, na SPI. Anota o que eu tô dizendo, hein? Anota o que eu tô dizendo. Tem a little bit of a nuisance. I mean, what's going on, bro? Calm down. Can you relax for a second before you lose the round for simple? Oh, dear. You've gone and jinxed this, but Simple should be okay because it's still Simple and they are low HP. Rops is desperately gonna try and find a way to make those odds look better for him, but no. Tá rampa, surdo. Tá. Tá rampa. Tá sim, em cima, hein. O Shadow é surdo, né? Dá uma suca. Ai! Mas por que aparece o coco dele ali? Ah, mano. Vai, sai, me beita. Vaza, sai! Ai, caralho! Pode, não pode moscar. Não. Não! Não, mas aí. Aí nunca viram os caras jogando? Primeira vez que tá jogando com a Fúria na Vertigo? Não pode ser. Até vocês sabem que o Arte vai meter o louco na Vertigo, não sabe? Não pode ficar boiando assim, meu parceirinho. Ah. Pelo amor de Deus. Não. Pera aí que eu vou desligar o índice dos caras.
Não, tem que estar um pouco mais esperto com esse tipo de play, principalmente contra o Art, né, cara? Que ele vai fazer esse tipo de play. Depois eu vou assistir o campeonato do Tributo Major no Gal. Você conhece o Gal, né? Mas é claro. Ele não conhece, você acredita? Põe em gaulês na Twitch depois pra você ver. É um cara com a cabeça quadrada, legal pra caramba. Tá vendo, BT? É. Se o Lindinho tivesse aí com o pastelzinho caseiro, tu já ia até roubar o pastel do Lindinho, mano. Ah, e se tem uma coisa que eu gosto é a comida do brother, viu? Pô, quero o brother que tem a batatinha, você pegar um assim. Por quê? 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 O quê? Do shit now. Do shit one mid, one A set. Nice! O BT? Fala, garotinho. Tá tudo bem? Tudo bem, hein? Tem certeza que tá tudo bem? Mano... O que tu quer falar, mano? Tu tava fazendo teste aqui no ralo? Não, tá... Quero só fazer uma pergunta, uma perguntinha. Onde que... Qual é a sua Twitch? Que isso? Merda, tem que tirar isso daí, tem que tirar. Não dá, não dá. Ou é muito alto, galera. Olha aí, como é que eu vou divulgar meu trabalho, mano? Olha lá! Tem um cara carpindo o hot, velho. Que isso, cara? Tem um cara carpindo o hot. Que isso, velho? Não é possível, meu amigo. Peguei janela. Seu filho do... Seu desgraça! Olha só a jogada! Sua merda! Passou CT, cara. L. Olha a praga! Foi mal, eu me estressei! Um L de alguém e um CT. Dois L e um CT. Perdemos! É o banho dos campeão. Ele é do banho dos campeão e lava a costinha da galera na humildade. Ele é crutizeiro e é comédia. E agora eu vou fazer as outras partes. Tá indo bem, velho. É o refrão esse? Mas eu tô ouvindo uns trovão. Se acabou, foi bom. É, parou mesmo, hein? Parou mesmo. Seja bem-vindo, carne de cenoura. Ah! De novo! Boa. Tira a cara. Mordião, comeu cadeira. Cabecinha. É isso, olha a bala que o Cotoco me acerta, velho! Meu Deus! Mas o... Tipo, eu não vejo a necessidade de afirmar pro mundo que eu sou homem. Tipo, eu não vejo essa necessidade. Pra mim, eu sou um produto do tempo, uma criatura. Uma criatura que Deus me criou, me deu meu pulmãozinho pra mim respirar e eu tô aí. Não vejo necessidade de, nossa, eu sou super macho. Pra quê? Passa minha boca. Tem dois aqui. Porra! Os caras alinharam, velho. Vai, B. Ah, ele tá já na dela. Nesse jogo aqui, Gal, se IBT, se a Boom ganhar, eles vão jogar com quem na final? Essa é a final, BT, o Lindinho. Esse jogo é final já? É final. Oh, desculpa, Gal. Então eu vou publicar alguma coisa no Twitter. É bom. Eu já volto. Eu não sabia, não. Mas eu vou falar coisa. O Shark... Não, olha aí. Opa! Fala Opa. Dele. Nossa, Milo. E ele quer mais. Touro. Ele quer mais. Tourados.
Ah, é mesmo? Ele que é o touro, né? Ele que é o touro. Touratos na B. Touratos. Vamos madrugar, eu tô bem, bem, bem. Sempre digo, simplifico, mas ok, ok, ok. Eu sei que no dia eu vou tá bem, bem, bem. Respirando uma música tipo Stan. Se alguém me pergunta, eu tô bem. Sempre digo, simplifico, mas ok.